amigos do Seminário Onil, eu sou Fernando Gabriel e vou bater um papo com vocês agora a respeito do software de simulação da linha OLB. Pois bem, eu estou usando aqui a versão do AMS Onil 1.0.15. Essa é a última atualização onde nós já temos o software traduzido para o português é um software que nós desenvolvemos com uma empresa americana e é muito interessante. Bem, eu vou começar falando onde que nós fazemos o download desse software. Você vai lá no endereço da UNIL, www Onil www.onil.com.br em download, você vai clicar em software, né? Aparecem vários softwares aqui. É, inclusive dos processadores, do AMS, que é o software de simulação do Evoline 260, do Evoline 280. E temos aqui o software de simulação linha OLB. Você vai fazer um download. Né? É, esse vídeo você pode encontrar no nosso canal do YouTube, né? é o New Audio, direto lá no YouTube. Você tem o manual. Também no website. É, a linha ela trata é, de uma solução integral, é, da linha Vertical Array. São as caixas OLB1202 e caixas OLB602. É, ambas têm é, falantes de neodímio, estrutura metálica em alumínio, tem o subwoofer 2112 que é um sub com alto-falante de 12. É, temos a linha de amplificadores dedicada. Algumas características desses amplificadores é que eles respondem de 150 Hz a 70 kHz. As caixas OLB 1202 e OLB 602 respondem de 150 Hz a 18 kHz. É, temos ainda o processador ODP 260 versão 3.0.8. Né? Que é o conjunto, é uma solução integrada. Bem, vamos direto ao assunto, e o assunto aqui é a visão geral do software. Pois bem, eu falei para vocês a respeito dos modelos das caixas. Então, nesse painel principal, logo aqui embaixo, é... quando você abre o software, ele abre desta forma, com essa tela. Então, aqui na parte de baixo, principal na tela principal você tem speakers né que são as caixas a localização é, e você precisa para que a caixa apareça na sua tela você vai selecionar aqui ó pronto apareceu aqui a caixa essa caixa que está aparecendo aqui é uma olb 1202 na posição vertical é como se nós estivéssemos vendo ela de lado olha eu gerei aqui a resposta de frequência aqui em 1K. Frequência, né? Depois eu falo a respeito disso. Ou eu posso ver a caixa na posição horizontal, é como se eu estivesse vendo a caixa de cima. Olha lá, é como se eu estivesse vendo a planta, né? O local de simulação de cima. É você ainda tem a opção da OLB 602 vertical. Olha lá. Tem a opção da LB 602 horizontal, como se fosse visto de cima, né? A opção vertical é como você estivesse vendo a caixa de lado. Você olhando para o ambiente e vendo as caixas instaladas. E tem ainda a opção do sub. Olha lá, a caixa de sub. Olha lá como que é a dispersão em 50 Hz. Bem, nós temos então aqui os modelos das caixas, modelo, está aqui o modelo da caixa, o delay em milissegundos, ganho, ângulo, né? e posicionamento XY da caixa. Eu já vou falar a respeito disso para vocês. Nós temos aqui o número da caixa, você tem ainda a opção de inverter a polaridade da caixa. Né? É, você tem ainda a opção de multar. A caixa, você quer só multar. Você vai fazer uma simulação e você quer multar algumas caixas, certo? E você seleciona. Então você pode fazer simulações aqui até 16 caixas. Você pode ir alternando as caixas e você ainda pode, olha aqui que interessante, é L então você pode nomear a caixa, PA direito, PA esquerdo, e você vai nomeando as caixas, né? E ele volta aqui ao normal. Então fica bem fácil para você é, poder identificar qual caixa que é essa. Certo? Então, nós vimos já a respeito das caixas, a identificação, a localização de cada caixa. É, nós temos aqui ainda o posicionamento de microfone. Então, assim, vou habilitar o posicionamento de microfone. Ele já abre aqui a 10 metros. Olha aqui. Ó. Ele está no eixo central da caixa a 10 metros. Outro microfone. Então, é, vou colocar ele a 15 metros. Olha lá ele inclusive já dá a diferença de nível, né? E pode ver que eu estou passando o mouse aqui, né? Ele me dá a frequência aqui, ó, nesse campo a frequência, e ele me dá quais são os microfones. Então ele tem é, até oito microfones, é, e quando eu passo o mouse, você vai ver a frequência logo aqui embaixo, é, o nível de SPL em cada é, posição, a diferença de nível e a curva de resposta. Você vai ver é, que quando, por exemplo, eu vou adicionar só mais uma caixa aqui para fazer um teste para vocês. Vou mudar ela. Olha aqui o que acontece com a fase. Né? A curva de resposta. Então vou gerar aqui. Eu quero ver a questão da fase. Olha os cancelamentos de fase que acontecem né? É, eu quero ver sem fase, sem mostrar a fase. Olha lá como é que está a curva de resposta. Então, à medida que eu vou mudando o posicionamento dos microfones, eu vou alterando também é, a resposta da fase. Olha lá. Estou mexendo no microfone verde, né? Estou mudando ele de de posição para cima e para baixo. Então assim, olha lá. Vou mudar o microfone azul olha lá. entende então é a localização dos microfones servem para isso para nós sabermos aonde está os cancelamentos né porque quando nós vamos fazer um alinhamento nós fazemos a leitura da resposta do sistema na sala em vários pontos e nós escolhemos é fazer uma equalização, Onde nós conseguimos o um melhor resultado é, na maior parte da sala. É claro que em alguns pontos nós vamos ter algumas deficiências. E o nosso trabalho é escolher aonde eu quero é, a melhor resposta. Certo? E eu tenho um outro ambiente aqui que se chama é, audiência. Né? Então eu posso colocar aqui a audiência. Que nada mais é que o raio é da superfície onde nós estamos é vamos fazer a simulação então ele começa ele já abre aqui com a partir de 10 metros até 50 metros e a altura final lá no fundo como se fosse um anfiteatro é de 3 metros de altura certo então eu quero começar aqui de zero quero começar essa minha Simulação a partir de zero do, do, do eixo zero do piso. Nesse caso aqui o meu piso ele é reto. Né? Então assim ó, coloquei o piso, tá reto. Então é, como que está? É uma linha aqui de 50 metros. Não vou fazer de 50 metros, mas vou fazer de 20. Pode ver que cada vez que eu dou o enter aqui, vai fazer esse barulhinho. É normal porque é a tecla Enter que eu estou acionando aqui pois bem é, eu vou fazer uma simulação onde o meu primeiro piso né a primeira área que eu tenho é ela tem 20 metros então eu posso selecionar por exemplo original point né origem né então eu quero colocar aqui ó, vou colocar um pode ver então o meu ponto inicial é se eu colocar um metro aqui ele vai começar alto e começa né depois vai abaixando, é o contrário. Então eu tenho que manter ele zero. Já aqui final point, né? Lá no final, que é essa parte final do point aqui, né? É, se fosse um teatro aqui, né? Eu posso colocar dois metros, olha lá. Então eu faço. Ah, mas eu tenho aqui no caso, é, vou colocar zero aqui de novo. Vou colocar uma segunda linha de audiência, né? Então eu vou começar aqui. Com 20 é, e vou colocar aqui ó 25, certo? Aqui eu coloco 3 metros, e aqui eu coloco 3 metros. O que, que eu fiz? Eu coloquei mais uma linha de audiência, como se fosse um mezanino, certo? Mas vai ter gente embaixo do mezanino? Vai então eu posso ampliar a área. Aqui ó, vai aparecer do mezanino. Então eu tenho gente até essa área que eu estou fazendo a simulação aqui, é, ele tem 25 metros de profundidade. Tem um mezanino lá em cima que só tem 5 metros. Esse mezanino, a parte inicial, ele está a 3 metros de altura. E o fundo a 3 metros de altura. Né? É como se fosse um mezanino reto. Ah, mas o meu mezanino aqui, ele tem. É, ele é mais alto, ele tem uma breve inclinação, então você vai precisar medir a inclinação no início né? e no final. Ah, então, então nós temos aqui uma inclinação é, de 1 um metro do seu mezanino. Aqui são algumas informações do ângulo, né? você está fazendo a simulação, o ângulo de elevação... Então, assim, é bem simples. Você vai criar uma linha de audiência, uma linha de audiência superior, e você pode é, colocar até 10 linhas de audiência. Certo? Bem, falamos desses painéis, a gente vai voltar ali. Eu só estou explicando para vocês o que é o que aqui no posicionamento. Pois bem, eu vou gerar de novo, agora, uma frequência de. É, 10.000 Hz gerei a frequência de 10.000 Hz. Está aqui. Eu tenho o posicionamento dos microfones. Eu tenho o mezanino. Pois bem, eu gerei aqui a frequência. Nós temos o gerador geral. É, eu posso escolher as frequências aqui e também posso escolher a largura de banda das frequências. Eu vou colocar aqui uma banda larga. Olha lá. À medida que eu vou alterando a largura de banda, é, vai exigindo mais do processador do meu computador. Nós conseguimos ver detalhes. Então, como o objetivo aqui é tratar do assunto mais simples, né, fazer com que o processamento ele seja é, mais rápido, então eu não vou é, me preocupar muito com isso. Pode ver aqui nessa tela que eu estou observando aqui, então assim, nós temos aqui o mezanino. Olha o raio, os cancelamentos que tem aqui ó. Isso é para vocês verem a precisão do software. A princípio, é, a visão do software é essa. Nós temos aqui o um nível de SPL, né? por isso que é importante nós sabermos qual que é o nível de SPL é, necessário para sonorizar o ambiente. Aqui eu tenho a curva de resposta e também tenho o nível de SPL. Aqui é, que a caixa está gerando. Depois eu volto a falar mais detalhadamente sobre isso. Eu posso salvar isso aqui numa pasta dentro do meu computador. Eu posso abrir um arquivo. Alguns projetos que eu tenho feito, eu já tenho mandado para o cliente é, o preset da simulação que eu fiz. Então eu mando o projeto e mando o preset. Então ele só precisa fazer o download no nosso website e ele vai abrir. Né? Ou eu posso recomeçar do zero aqui. Então, eu vou recomeçar do zero aqui. Não quero salvar. Né? Não quero salvar. É, recomecei tudo do zero novamente. Pois bem. Então, é, eu vou fazer uma simulação aqui com uma caixa. Habilitei a caixa. Ela já abre aqui. Ó. É uma OLB 1202. É uma caixa vertical. É como se eu estivesse olhando ela de lado. Então... É, o que, que significa esse x? Vamos colocar aqui ó, 5. Então, o x é o raio do posicionamento da caixa, o que seria assim, é, nós temos aqui é, o fundo do altar, pensando aqui como se nós estivéssemos simulando para uma igreja, o fundo do altar, e aqui, por exemplo, aqui termina o altar, aqui é, começa as primeiras fileiras e eu estou olhando né, o, a planta na horizontal. Deixa eu só abrir uma planta aqui. Então seria mais ou menos isso. Né? Aqui eu estou vendo a, a planta é, de uma perspectiva de cima. Né? Isso aqui é uma, uma, uma igreja. Eu já vou falar para vocês de onde que é essa essa instalação. Então a perspectiva que eu estou usando naquela simulação ali é como se eu estivesse olhando a igreja de lado. Olha aqui ó. É a elevação aqui que nós temos aqui. Essa elevação é a elevação que foi encontrada lá na igreja. É... Deixa eu abrir. É... Por exemplo, essa igreja aqui é eu fui fazer a visita. Essa igreja aqui, é, veja bem, ela estava em construção. Eu fui fazer uma visita técnica e a gente conversou. Conversei com o lojista, é, com o rapaz que estava fazendo a, a, a visita técnica. Inclusive, esse rapaz ele presta serviço para essa loja de instalação. Ele é operador de áudio. É, ele também tem uma empresa, uma locadora. Então é, facilitou bastante é, o entendimento, a necessidade. Inclusive esse rapaz ele opera o som lá na igreja. Então aqui nós temos é, a vista de um lado né, da planta. Essa vista aqui, essa foto foi tirada. Deixa eu diminuir aqui. É essa área aqui, ó. A foto foi tirada nesse ponto aqui. Então ele está olhando nessa direção aqui. Então essa foto é isso aqui. Essa aqui é a foto olhando para a entrada da igreja. Né? Então essa foto ela foi tirada aqui nessa posição, olhando para cá. Vamos ver quais fotos. Aqui o pessoal estava trabalhando. É, por isso que é importante nós chegarmos no início da obra. Ah, tá vendo aqui, ó? Aqui é uma tubulação para passagem dos cabos. Outro detalhe importante. Então deixa eu voltar aqui. Olha, lá. Olha aqui como é que ficou. Olha que interessante. Aqui é a igreja pronta, né? E aqui é onde nós escolhemos para passar a tubulação. O antes e o depois. Tem mais algumas fotos aqui. Olha lá, a vista do altar, onde iria ficar subwoofer, caixas, tudo. Né? Olha os cantos aqui. Então, assim, nós pensamos é, em várias situações. Essa é a frente da igreja. Bem, isso aqui é o sistema já instalado. Olha lá, você tem a caixa aqui. Por exemplo, é, eu vou abrir já o software. Então, assim... A igreja tem o altar, então tem pessoas sentadas lá na direita, aqui na esquerda e na frente. Então, é muito difícil fazer uma sonorização em ambientes assim. Pode ver que aqui, aqui tem uma caixa de subwoofer e aqui tem outra. Foi usada uma técnica. Então, nós temos aqui ó, PA principal, que está mandando o som para frente da igreja. Essa caixa aqui ela funciona como se fosse um front fill ali. Né, para para frente do altar, e esse aqui para sonorizar é a lateral. Então, olhando na planta, ca... essas caixas que nós estamos vendo aqui. Então, eu tenho uma caixa aqui de front fill para sonorizar aqui a frente do altar. O ambão fica aqui. Essa aqui é uma caixa para sonorizar essa linha aqui, e o pé PA principal para sonorizar é a área, essa área aqui. Então essa foto corresponde a esse posicionamento aqui. Vamos ver se tem alguma outra foto. Olha aqui posicionamento do subwoofer. Então como eu falei para vocês, eu tenho aqui o retorno ali do altar para o padre. Nós temos aqui a caixa de PA para a lateral e temos o subwoofer. Eu coloquei quatro caixas de subwoofer. Depois eu vou falar um pouquinho a respeito disso com vocês. Olha lá a vista de frente. Então eu tenho o PA principal, eu tenho o retorno do altar, tem os retornos dos músicos aqui. Olha lá, uma vista lateral. Né? Estou aqui no fundo, aqui a frente do altar, né? a entrada da igreja e as duas laterais. Então é muito complexo. E olha a distância que estão as caixas. Então assim, é, nós estamos precisamos fazer uma simulação para esta igreja, né? É, vocês já viram aqui tem a planta que me foi enviada, então nós fazemos um estudo a respeito do projeto. Voltando ao software, então eu preciso, é, como que eu utilizo então a ferramenta, é, o, o software? Então eu preciso saber algumas coordenadas. Então a coordenada aqui, é, por exemplo, eu tenho meu ponto X. Então partindo do zero eu sempre penso que o zero seria o fundo da igreja que seria isso aqui ó. aqui ó. o meu zero é o fundo da igreja aqui ó. bem o fundo mesmo ó. aqui é a parede do fundo é, nessa perspectiva aqui eu teria que inverter a caixa Olha lá deixa eu fazer uma simulação aqui na frequência de 12k que vocês já vão entender Olha lá Vou colocar uma outra caixa é, a 5 metros. Ali. Só que vou colocar ela a 15 metros. Lá do outro lado. Coloquei ela a 15 metros. Vou colocar ela horizontal. Então, assim, não mexi no ângulo da caixa. Olha lá. Aqui ele está mostrando com a fase. E vou tirar a fase. Tirei a fase. Certo? Então, é como aqui é a entrada da igreja. né? As caixas estão em zero graus aqui. Eu quero fazer uma pequena inversão. Em geral, eu uso 30 graus para inverter essa caixa. Nesse caso aqui, foi 30 graus negativo. Eu coloquei o ângulo, mas aqui está invertido. Então tem que ser menos 30 graus. E 30 graus. Para quê? Olha lá, eu direcionei a caixa. né? Eu estou direcionando o som das caixas, é, eu posso vir a caixa desta forma, ou me mostrando a fase, os cancelamentos nessa região de frequência. Né? Tiro a fase daqui. Vou gerar uma outra frequência. Vamos gerar lá 1 kHz. Para quem estudou tamanho de onda, vai entender o porquê é, do tipo é, de simulação de frequência para frequência. Né? Quanto mais alta a frequência, mais direcional ela fica. E eu posso mexer também no ganho, posso mexer é, no tempo de delay. Né? Quando eu faço um projeto, eu já posso calcular até o delay. É, para cada caixa é o que nós fazemos aqui pois bem então essa é a vista é de cima das caixas olha lá estou tendo a vista de cima como se eu estivesse olhando essa planta aqui ó eu posicionei as caixas aqui em determinado ponto e elas estão fazendo a cobertura vocês entendem a importância da planta para fazermos as simulações Bem, é, só que agora eu quero fazer um outro tipo de simulação. Vou zerar aqui. Eu vou zerar direto aqui que fica mais fácil para a gente reiniciar. Então eu vou começar com uma caixa é, vertical aqui. Então eu vou colocar essa caixa a um metro de altura. Olha lá. Coloquei a primeira caixa a um metro de altura. É, eu posso colocar uma caixa em cima da outra? Pode! agora eu preciso saber assim quantos metros tem uma caixa dessa são 90 centímetros então eu vou colocar a 1 e 90 vou gerar aqui olha lá gerei a frequência 1 kHz olha como que é a dispersão dela gerei 12k para quem conhece é dispersão de frequência né é, vai entender bem aqui a questão da dispersão. É, nós, que participamos do desenvolvimento da caixa, do software, fizemos muitas medições, fizemos demonstrações, instalações. Então, aquilo que a gente estuda na parte teórica, é, na hora de fazer as medições, nós constatamos as técnicas aplicadas é, aqui, é, tanto na caixa quanto no software. É, elas são muito precisas E aparecem Então, além de nós desenvolvermos este software Desenvolvermos a caixa, amplificador, processador, subwoofer Nós sabemos é, quais são as vantagens né? Quais são as limitações do sistema E de que forma que nós podemos aplicar isso é, Esse é um apanhado geral Então do software onde vocês podem tirar é, muitas informações. É, eu coloquei aqui então, por exemplo, eu coloquei aqui a caixa de lado, só que eu preciso colocar um delay, né? Então eu vou colocar aqui mais uma caixa, certo? Só que essa caixa é a, as duas primeiras que é o meu PA principal, ela está no eixo inicial, né? o meu delay eu sempre digo que duas caixas ela conseguem assim te entregar o som é, com alto índice de, de inteligibilidade até em torno de 15 18 metros eu vou colocar aqui 15 metros para eu colocar o meu delay notaram que eu coloquei não é o eixo y a caixa foi lá para cima então eu tenho que saber isso né então o X é a minha área. Então eu coloco ele aqui, ó 15 metros. Qual que é a altura que eu devo colocar? No projeto, quando nós fazemos o projeto, esse aqui é um projeto dessa igreja, que é a paróquia Nossa Senhora da Glória, em Francisco Beltrão. Então aqui, quando eu mando o projeto, tem aqui os dados é, da pessoa, da loja. Neste caso aqui Aquarius, é Aquários. Tem uma série de informações que eu preciso, fotos, planta, visita técnica. E aqui eu vou explicando é, os dados do projeto, quais são as ferramentas, é, o, o gráfico de inteligibilidade, a, algum, algumas informações a respeito do comportamento do sistema auditivo, né, da nossa percepção auditiva, a diferença do comportamento da voz masculina e feminina. É, aqui, nesse, nesses dados aqui, eu coloco qual é a posição da caixa? Em que lugar a caixa vai ficar, a, a que distância, a que altura, a que ângulo e o ganho que nós vamos colocar. E eu vou colocar aqui, eu coloco aqui qual é o modelo da caixa. Então, esses dados de posicionamento da caixa é, no ambiente, eles já vão direto aqui nesse gráfico. E aqui eu faço a simulação dos sistemas. Eu faço simulações em frequência de 250 Hz, 1000 Hz, 5 kHz, 6K3 e 12 kHz. Todas elas, nesse caso aqui, foram feitas já com a curva de resposta. Eu coloco aqui o índice, por exemplo, microfones posicionados a 25 metros e a 40 metros. E também coloco as especificações, relatório de produtos, especificação de cada item aqui. Também dou alguns detalhes a respeito de é, que tipo de cabo que vai ligar, que tipo de, de, de ligação que deve ser feita, quantas vias, nesse caso aqui, é, a vista do altar depois do sistema instalado, os acessórios, o processamento: qual que é o processador que eu coloco, né? É, o subwoofer, olha aqui ó, as técnicas de subwoofer. Eu coloco aqui um desenho, por exemplo, o subwoofer deve estar montado 5 centímetros do piso. Né? Se ele for embutido, ele deve ter é, 5 centímetros nas laterais e 15 centímetros no fundo para colocar o conector para caber. Né? É, aqui é uma técnica que, que a gente utiliza é, de dispersão. Aqui é o um sistema de dispersão normal. Né? Aqui já é uma técnica. É, de straight line né? é, aqui eu coloco uma tabela né, de consumo, peso e coloco a quantidade de caixas aqui vou fazer novamente a simulação do delay né? as caixas de delay é, olha aqui ó. olha a simulação, simulação nave lateral olha aqui, eu vou habilitar aqui para vocês entenderem o projeto melhor. Eu estou fazendo uma simulação geral aqui, né, do sistema. E olha aqui, ó. Essa aqui é aquela igreja. É complicado para quem olha aqui, né? Então assim, é... aqui são os retornos do altar, essas duas caixas aqui são as caixas de retorno do altar. Essa caixa aqui, com essa outra caixa aqui, vão sonorizar a lateral. Essa lateral aqui e essa lateral aqui. Pode ver que tem essa parte aqui. Isso aqui é o front fill que eu coloquei aqui para sonorizar esse início. É, eu tenho o PA ainda, o PA principal e um delay aqui no fundo. Se nós olharmos aqui a planta. Eu tenho uma caixa para cá e uma para cá. Eu tenho o altar aqui, o retorno do altar. Eu tenho uma caixa aqui para sonorizar essa parte da frente aqui. Os níveis aqui são bem pequenos, porque eu já tenho, eu tenho que fazer com que é, quem está é, no processamento a gente explica isso. Quem está nessa posição aqui tem que perceber não que o som está vindo dessa caixa que está próximo dela, mas que o som vem lá. Do altar, ele tem que ter a percepção auditiva de que o som está saindo, né? Lá é, de quem está celebrando, seja quem esteja aqui é, no ambão, seja do padre que está celebrando. Nesse caso, aqui é uma planta de uma igreja católica. Então, assim, ele tem que ter a percepção auditiva. Daqui é uma outra coisa que acontece e que isso fica muito evidente é quando você tem um telão, você tem é, está sendo filmado, né? Você olha para o telão. É, muitas vezes você olha para o telão você percebe que o som chega primeiro do que o, o, o vídeo é, então assim nós temos, temos que fazer o processamento e que haja esse casamento é, nós chamamos isso de inteligibilidade pois bem voltando aqui na planta então assim nós conseguimos colocar o posicionamento de cada né, elemento aqui no sistema Voltando aqui à planta, por isso que eu tenho ó, simulação da nave lateral. Então só essas duas caixas. Então eu vou discriminar que caixa que vai é, e a quantidade de caixa. Isso aqui no projeto. O side fill. Aqui é a mesma coisa, olha. O side fill que está lá, né? Então olha aqui o side fill como é que ficou. Olha lá a quantidade, consumo side fill, quais são os itens do side fill. Olha aqui ó. Aqui ó. Front Fill, lembra que eu falei do Front Fill ali? E daí aqui tem alguns detalhes muito importantes. É, relatório de processamento, Side Fill do altar, né? Eu estou falando aqui processamento é, Side Fill e dos músicos. Então eu, tenho, eu estou utilizando aqui um processador ADP 260. Então é, Vião, um. Side Fill do altar, caixa. OLB 1202. Saída do processador. Output 1. Entrada no processador. Input A. Observação: ligar as duas caixas no mesmo amplificador que está ligado o retorno dos músicos. Chaveamento do amplificador e mono. Né? É, ligar as duas caixas no mesmo amplificador que está ligado o side fill. Chaveamento do amplificador e mono. Então aqui. É, então é tudo especificado processamento do PA primeiro canal subwoofer né? aqui no caso nós usamos um OPSB 2400 daí eu tenho entrada A mais B corte na caixa 480 hertz e o volume no máximo essa caixa aqui o subwoofer da unil eles vêm com crossover que você tem a variação de 90 hertz a 480 hertz e o volume Além de inversão de fase, então eu sempre sugiro aos nossos clientes é, aumentarem no máximo o crossover e o volume, porque o processamento é feito no processador. Por que, que eu, eu, eu sugiro isso? Porque de repente alguém vai lá e mexe no corte do crossover, né? É, você vai lembrar que posição que está. Então se coloca no volume máximo, acabou, não você não vai ter esse tipo de problema. Outro detalhe de processamento, né? É assim, PA principal OLB202, saída 2 do processador, é, somando aqui as entradas A e B, chaveamento mono no amplificador, ligar as duas caixas em paralelo é, em cada canal de amplificador LR, usar suporte OSV 202. Então nós temos um suporte que acopla duas caixas. Então estou dizendo aqui ó, que você é, eu tô instruindo o instalador. É, como ele vai fazer e assim é, sucessivamente relatório de fixação das caixas né? sai de fio do altar né? o lb 202 um metro e o fundo da caixa então ele vai posicionar é, essa caixa lá no fundo do altar então na hora de fazer depois do piso pronto ele vai medir com uma trena um metro e é o fundo da caixa então ele vai fixar ali. Então assim, caixas direcionadas para o centro do altar em 45 graus. As duas caixas estão nas laterais. Então ele vai direcionar em 45 graus para o centro. Subwoofer no chão. Aqui está o corte. Aqui um detalhe bem importante. Pé principal, né? Fundo da caixa a 80 centímetros do chão. Né? Fixar as duas caixas no suporte duplo SV202, instalar o suporte na parede lateral do início da nave, frente ao altar. Certo? Então a caixa de baixo ela tem que estar a 80 centímetros do chão. A segunda caixa aqui não tem, porque ela está no, su no suporte. Na montagem do suporte, eu vou especificar aqui novamente, soltar brevemente o peso em cima da caixa de baixo. As caixas direcionadas para o centro da igreja em 25 graus. Então eu vou girar aqui o suporte em 25 graus para o centro da igreja. Tem o front fio aqui que eu já falei. Bom, é, as caixas é nave lateral direita. OLB202. Então assim, o fundo da caixa está a 1,20m do chão. Aqui novamente elas estão direcionadas para o centro. Né, em 25 graus, o delay é a mesma coisa. Então eu estou colocando aqui é, o posicionamento das caixas, tanto o PA, é, é, tanto o, o side fill e delay é a média 120 metro e Por que 120 metro e vinte? Porque uma pessoa sentada é, o ouvido dela fica em torno de 120 metro e vinte de altura. Então eu tenho som direto chegando ao ouvido. Quando a pessoa se levanta né? A caixa ela tem praticamente um metro de altura. Então é, seriam 2,20 vinte a cobertura. Vai até 2,20 metros e vinte. Então assim eu tenho um raio de cobertura. Por mais que eu tenha algumas pessoas é, em frente à caixa, é, eu vou conseguir com que o raio de cobertura dos alto-falantes cheguem na distância que eu estou prevendo aqui. Então, outro detalhe importante aqui, ó. É, as caixas ONIL têm garantia conforme legislação vigente no país. Vídeo manual. Projeto desenvolvido e acompanhado pelo DPD da ONIL. Quando executado na íntegra, tem a garantia estendida para 3 anos. Né? Processador digital ONIL, ADP-260, amplificadores da linha L.P. e subwoofers fazem parte do sistema. Né? Então, aqui é... tem alguns detalhes desse projeto. Então, os projetos eles são feitos desta forma. Certo? É, voltando aqui para a simulação. Voltando aqui para a simulação. Então, eu tenho uma vista aqui. É, eu já coloquei aqui as duas caixas. Coloquei caixa 1. Coloquei uma caixa em cima dela. E coloquei uma outra caixa a 15 metros. Né? Então, vou colocar essa caixa aqui ó, a 1 metro de altura. Eu não posicionei a caixa lá a 1,20m, então, eu já vou usar aqui a caixa a 1,20m. Daí que tem um detalhe. A minha primeira caixa lá não estava a 80 centímetros do chão? Né? Olha lá, coloquei a primeira caixa a 80, a outra caixa a 1,70m. Por quê? Porque a caixa tem 90 e poucos centímetros. Então, são duas caixas mais o meu delay. Certo? Então eu vou gerar aqui a frequência. Olha lá. Notaram? Então eu tenho o meu PA principal e tenho o meu delay. Eu poderia é, criar aqui a minha linha de audiência. Que vai. Ela vai até 25. Olha lá. Vai até 25. O meu piso aqui é reto. Eu vou criar uma outra linha aqui. Que ela vai estar tá em 20. Vai estar tá em 3. 25. Daí eu quero colocar... É... Vou colocar um delay. Eu preciso trazer essa caixa aqui para sonorizar o meu mezanino. Certo? Bom, essa caixa que está aqui, eu estou aqui a 20 metros. Então eu vou colocar aqui, ó 20 metros. Trouxe a caixa. Só que a caixa ela está lá a 3 metros de altura. Olha lá. Só que só 3 metros não vai me ajudar. Então, eu tenho que colocar essa caixa a 4 metros. Ou seja, o meu piso está a 3 metros, a minha caixa está a 4 metros. Pois bem, vou gerar aqui a frequência novamente. Olha lá. Então, eu tenho o PA principal que está sonorizando até aqui o final. E tenho o delay. Só que, esse meu delay, ele tem uma inclinação de 1 metro. Olha lá que complicado. E se eu gerar. Vou tirar a irradiação da primeira, só vou deixar girando. Olha ali, ó. Então eu quero inclinar um pouquinho essa caixa, certo? Vou colocar aqui, ó, um ângulo. Se eu colocar ângulo positivo, ela vai colocar dispersão para baixo. Então eu tenho que colocar ângulo negativo. Coloquei ângulo negativo, olha lá vou habilitar as outras duas caixas aqui. Ele abriu com fase. Olha lá. Então nós temos aqui um PA principal, temos um delay e eu consigo fazer a simulação. Então, é outro, eu quero ver, por exemplo, na frequência de 1 kHz. Olha ali. Ah, eu quero colocar um delay aqui embaixo. você pode colocar bom quero saber quantos dB está dando isso aqui. então vou colocar aqui ó. o primeiro microfone é a 10 metros de distância e ele a dois metros de altura né que seria um e oitenta né então ele está me dando o um comb filter aqui à medida que eu vou subindo o microfone de altura a dois metros e quarenta ou vou baixando para uma pessoa por exemplo que tem um metro e oitenta. Olha aqui o que essa pessoa vai estar ouvindo aqui ó. Se fosse uma pessoa de 1,30m, né? Estaria ouvindo melhor. Não teria os comb filter nessa posição. À medida que eu vou me aproximando da caixa, essa curva também vai alterando. Agora eu quero colocar um outro microfone a 25 metros. Só que eu quero colocar ele lá em cima. Eu vou trazer esse microfone para 22 metros para ficar 22. Vamos colocar 23 metros que eu quero ouvir o som dessa caixa. Olha lá. Tá vendo? Ó? O microfone azul é o microfone que está aqui em cima. Olha a curva de resposta dele aqui. Ó. A curva de resposta desse microfone está melhor, sabe por quê? Porque não tem essas duas caixas aqui. O software ele entende é, quanto mais caixas você vai colocando, é, ele vai te dando aonde vai estar tá acontecendo os comp filter. O que está acontecendo aqui? Eu estou fazendo é, quando a gente vai mostrar um gráfico para um cliente, é, teoricamente quanto mais bonitinho melhor, né? até porque ele, a maior parte dos clientes, ele não sabe o que ele quer. Ele quer um som, ele quer ouvir bem. Né? Ele não está preocupado com a marca, com o modelo, com a, sabe? Ele precisa ouvir bem. Então, quando você mostra um gráfico, que esse gráfico está todo contorcido, assim, ó, cheio de ranhuras, você fala assim, nossa, que, que estranho. Então, a visualização da fase, nesse caso aqui, por exemplo, ela é importante para o técnico, para ele saber onde estão os cancelamentos. Olha aqui, ó, o tipo de cancelamento que acontece. Isso, para nós, é importante para o seu cliente, né? Ele quer ver isso aqui, ó. Ah, vai cobrir. O som vai chegar naquele lugar, vai chegar naquele ponto. A pessoa vai ouvir. É isso que ele quer saber, né? Então eu posso salvar esse projeto em algum lugar, né? Em alguma pasta aqui e posso mandar isso para frente, certo? Então, pessoal, é... a respeito do software. Era isso que eu queria mostrar para vocês, é... Eu vou estar fazendo alguns outros vídeos mostrando detalhadamente qual que é o funcionamento e a gente vai é, falando a respeito da caixa, a respeito é, da linha, da solução que a gente tem. Então assim, os primeiros passos para vocês, é, eles estão aqui a respeito do software. Qualquer dúvida, vocês entrem em contato com a gente pelo e-mail projetos.com.br é, tem também o e-mail da assistenciatecnica.com.br, certo? Eu desejo sucesso nas simulações de vocês, sucesso nas instalações e o DPD da Unil está à disposição de vocês é, no que for preciso, tá bom? Curta o nosso Facebook, é, curta lá a nossa página, né? www.nil.com.br e você tem outros vídeos para você assistir no nosso canal do YouTube. Tá bem? Um forte abraço, Deus abençoe a todos nós.